Olá pessoal, bem-vindos aí ao nosso canal e no vídeo de hoje nós vamos fazer um vídeo com um cenário diferente. Nós vamos filmar hoje aqui nos fundos, na parte de trás de nossa loja, e nós vamos mostrar para vocês a filtragem de um dos nossos tanques, que é o tanque onde nós colocamos carpas e quindios. É um tanque de crescimento que precisa ter realmente um sistema de filtragem bem legal e bem eficiente. Tá? Então, depois da vinhetinha, nós vamos mostrar para vocês como funciona o nosso tanque, o tanque de engorda e crescimento e o nosso sistema de filtragem. Não deixe de acompanhar o vídeo, desde já eu agradeço a vocês. Inscrevam-se aí no nosso canal, ative aí as notificações. Um grande abraço e até logo. Bom pessoal, para se construir um tanque para peixes ornamentais não é algo muito complicado, é bem fácil. Basta que você tenha o material correto, um bom pedreiro que faça um bom reboco interno para evitar uma das situações mais comuns, que é a situação de vazamento. O grande detalhe é que quando a gente constrói um tanque, a água ela é muito alcalina por causa do cimento. O cimento ele vai deixar a água muito alcalina. Então, o que é que a gente deve fazer nesse caso para estabilizar esse nível de alcalinidade da água? É simplesmente esperar realizar algumas TPAs, algumas trocas de água, colocar alguns elementos que ajudem a acidificação do tanque, como por exemplo, colocar alguns troncos, algumas folhas de amendoeira e assim sucessivamente. Passado de mais ou menos 10, 15 dias, o tanque já está mais ou menos pronto, já está quase em ponto de receber aí os peixes ornamentais. Você pode continuar esse equilíbrio do pH colocando também acidificando um pouco o tanque, que isso vai ajudar bastante. Mas é necessário que o tanque ele desenvolva uma biologia própria ao longo do tempo. E isso com 15 dias, 20 dias mais ou menos, você ajudando também para que essa biologia se desenvolva, você consegue acelerar esse processo. Nós temos aqui um tanque que usa um filtro muito bom, a gente consegue deixar a água bem limpa, bem cristalina. O filtro ele tem uma bomba de 2.500 litros hora e nesse filtro nós temos perlon, nós temos carvão ativado, cerâmica biológica, colocamos também tijolo quebrado e telha quebrada, esses utensílios de barro, material de barro, que eles aderem bem os resíduos biológicos, e nós vamos mostrar para vocês como é que o filtro funciona. A princípio vamos começar mostrando o tanque, tá? Então eu vou voltar agora com a câmera direcionada para o tanque para a gente poder comentar um pouco sobre esses peixes e como eles estão bem aqui no tanque, tá? Então vamos lá. Bom pessoal, aqui está o nosso tanque. O tanque ele está com algumas plantinhas aquáticas. A gente pode perceber aqui, ó, a água bem transparente, bem limpa. Dá para a gente ver bem os peixes, apesar do tanque ser um pouco fundo. Esse tanque tem aproximadamente 70 centímetros de profundidade e nós conseguimos ver bem aí os peixes. Um pouco aí do reflexo do sol, mas vocês estão conseguindo aí observar que os peixes estão bem e a água está bem limpa. Bom, todo esse processo de filtragem é realizado por esse filtrozinho aqui. A mangueirinha aqui, que vai até a bomba. A bomba puxa a água do tanque e joga aqui dentro. Todo o segredo do nosso filtro está aqui. Todo o segredo do filtro está aqui. Eu vou abrir o filtro para que vocês tenham uma noção de como ele é funcional e de como nós organizamos aqui os elementos. Então está aqui. Esse balde é um balde de 20 litros que foi adaptado com um flange de frente e esse caninho aqui numa certa altura para oxigenar a água. Então, nós temos na parte de baixo do filtro diversos elementos. Nós temos as pedras, nós temos muita cerâmica, biobol, carvão ativado e por cima o perlon. Você percebe aqui nessa área que o perlon já está todo sujo.
O perlon, ele pega a primeira sujeira, a sujeira mais grossa, e passa para baixo, para essa região de baixo, onde vão ficar as sujeiras mais finas, os resíduos biológicos. E a água retorna para o nosso tanque já limpa. É interessante observar que a manutenção desse filtro é muito simples. Você não precisa ter divisões, não precisa ter grande dificuldade para produzir um filtro desse. Nós temos também aqui um filtro de emergência, que é esse que está aqui. Esse filtro de emergência é utilizado em alguns casos, como por exemplo, quando chove muito, a chuva, por ser muito ácida, ela termina desprendendo organismos que estão fixados na parede do nosso tanque. E a água termina ficando um pouco turva. Para evitar isso, nós usamos esse filtro aqui, que ele é um filtro com três entradas. Temos aqui uma, duas, três, ali, onde ele passa por mais três estágios de filtragem para a eliminação mais rápida dos resíduos mais finos. Então, assim, a gente tem um controle bem legal dos resíduos produzidos pelo tanque, pelos peixes. E é isso aí. A grande dica que fica é para quem quer fazer um tanque, para colocar king, o carpa, esperar o peixe crescer um pouco para se tornar um pouco melhor vendável, né? A gente sabe que o peixe, quanto maior, ele pega mais valor. Temos ali uma carpa koi muito bonita. Então você pode criar um tanque que é um tanque que serve mais para engorda dos peixes, ou também para reprodução. Se você tiver casais, você pode fazer um tanque e colocar a baronesa, que o pessoal também chama de água-pé em algumas regiões, e ter esse sistema aí para você fazer reprodução dos quindios. Então tá aí, esse aqui é um dos nossos tanques aqui da loja, é um tanque de reserva. Esse tanque aqui nós não estamos utilizando para reprodução, mas sim para engorda e crescimento. Os peixes são alimentados duas vezes ao dia, e mesmo com essa alimentação para tanto peixe aqui, ó, você vê que a água é limpa. A água é bem limpa. Bom, pessoal, esse vídeo foi feito a pedidos do pessoal aí que é inscrito no nosso canal. Era uma grande dúvida de como fazer um tanque, de como fazer uma boa filtragem. Para você que quer fazer reprodução de quindios, ou simplesmente quer ter um espaço legal para que o quindio possa se desenvolver de uma maneira mais rápida. Então, essa é uma ideia muito boa, que tem dado certo. Esse tanque já tem aqui praticamente 2 anos, que é o tempo que a loja funciona. E nunca deu problema, nós não temos problema com mortalidade de peixe. Depois que a alcalinidade desceu, ele está estável, com pH de 7. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande abraço para vocês. Inscreva-se no nosso canal e participe, comente aí o vídeo junto com todos que participam.